Bem-vindos a mais um Papo para Especial. No programa de hoje eu quero falar sobre Deadwood Dick. É o lançamento da Panini, isso mesmo, a Panini lançando revistas da editora Sergio Bonelli, aqui numa versão feita para livraria. Na Itália foi publicada em dois formatos, um formato de livraria, que é esse que a gente tem, que serão três volumes, e o formato para banca, que foram sete. Eu não sei, eu gostaria de ver o formato em banca, esperando que ele fosse mais barato. Mas ele não tá no preço tão ruim, ele tá no preço bom, na verdade, com várias promoções. Inclusive eu cheguei a comprar ele por menos de R$40. E é um formato grandão, que valoriza bastante a arte, e acho que vale a pena ir atrás. Deadwood Dick. Ele é do Michele Massiero, Conrado Mastatuono. Tenho que falar devagar o nome do Mastatuono. São dois autores, dois artistas, né, que fazem tanto roteiro quanto arte, que já trabalham com a Sergio Bonelli Editore em outros títulos, como Dylan Dog, Mágico Vento, Tex. E aqui eles estão nessa que seria uma minissérie, né, que foi lançada em 2018 lá na Itália, inspirada no livro Paradise Sky do Joe Lansdale. Joe Lansdale é um autor de horror, mistério e western norte-americano. Ele nasceu mais ou menos em 1951, ele é texano e tem várias histórias voltadas para o western, fez bastante sucesso, participou de roteiros em vários filmes e séries de Hollywood. Acho que um dos principais filmes, ele não é tão conhecido, mas é o Bubba Ho-Tep. É um filme bem bizarro, que acho que vale a pena ir atrás, e uma mistura de Múmias e o Elvis Presley. Mas o Lansdale também trabalhou em roteiros dos desenhos, tanto do Batman Animated Series, né, do Bruce Timm, quanto do Superman também, o Superman do Bruce Timm dos anos 90. Então ele tem trabalhos em vários locais, em vários formatos, em várias mídias. A principal mídia que ele trabalha são nos livros, na literatura. E esse Paradise Sky foi um dos livros que ele publicou, inspirado em relatos do próprio protagonista, o Nat Love, ou o Willie Ford. Ele é um negro que no final do século XIX, em meados do século XIX, pós-guerra civil, precisou se alistar no exército para fugir de para evitar de ser morto. Acontece que aqui nas primeiras páginas, o protagonista, ele vivia no Texas com o pai dele, trabalhava lá, tentava sobreviver nesse Texas pós-guerra civil. Aqui a história de Deadwood Dick vai trabalhar muito com racismo, com preconceito, mostrando como a libertação dos escravos não foi suficiente para você ter inserção do negro na sociedade norte-americana. Na verdade, isso veio com muito preconceito, dividindo os Estados Unidos entre negros e brancos. O protagonista, né, ele está trabalhando na casa de um homem branco. Ele olha para uma mulher que está pendurando a roupa, e o irmão dela, que é o dono da casa, ele fala que o negro olhou para ele de uma forma como um violador de mulheres brancas, e começa a perseguir o cara, armado, atirando, juntando todas as pessoas da cidade para ir atrás dele e fazer um linchamento público. Ou seja, matar sem que ninguém tenha cometido o crime. O crime seria feito depois, mas não ia ser considerado crime. O Pat Love, ou o Dick, né, como a gente pode ser, como a gente vai conhecer ele, o nome verdadeiro é Willie Ford, e o nome real, porque isso aqui é baseado em relatos de um cowboy que viveu no meados do século XIX, um cowboy negro que viveu no meados do século XIX, que o Lansdale se baseou. Ele vai fugir e vai se alistar no exército. O exército que seria a única instituição que ele poderia trabalhar sem grandes problemas, sem enfrentar grandes preconceitos. Em específico, ele vai se alistar num destacamento do exército que só existem negros, a não ser o general, né,
o dono daquele destacamento, que é um branco. E é um desenvolvimento bem bacana, onde a gente vê a questão de racismo e preconceito e diferentes facetas desse racismo e preconceito, onde os personagens eles têm diferentes relações com os seus antigos senhores e com agora esse homem branco que age com total desdém para com eles, mas de formas diferentes, através de protagonistas diferentes, através de situações diferentes. Desde um negro que era do sul, fugiu para o norte, se alistou no exército e se vingou do seu senhor, até um personagem que é o co-protagonista do Deadwood Dick, que ele ele se auto-intitula de mordomo negro, porque ele teve uma relação super saudável, no ponto de vista que pode ser saudável, relação de escravidão, com o seu senhor. Ele, pelo menos pelo relato dele, existe uma certa amizade que ele tinha, até que esse senhor acabou morrendo durante a Guerra Civil. Então existem relações, situações, interações diferentes, e é isso que o Macier, o Mastatuono e o Lansdale quis trabalhar, quis mostrar nessa história do Nat Love. O gênero narrativo desse quadrinho, ele definitivamente não é comédia, mas a gente tem um diálogo constante do protagonista com o leitor por meio dessas caixas de recordatório, que são muito bem-humoradas, ainda, e de certa forma leves, ainda que várias críticas são feitas, várias críticas são levantadas, justamente esse racismo estrutural que está intrínseco e permeia toda a sociedade norte-americana. No fim do encadernado, tem uma entrevista que foi feita com o escritor, né, o Lansdale, que fez o livro que deu origem ao Deadwood Dick, e ele fala sobre suas influências, como foi trabalhar a questão do racismo nesse seu livro. Na verdade, a dificuldade até que ele teve em publicar o livro nos anos 80 e 90, que por causa de preconceito, o livro dele não tinha interesse das editoras. Ele fala sobre passagens incômodas que ele teve nos anos 50, 60, quando ele era criança no Texas. Todas essas interações de preconceito que incomodavam ele desde que ele era uma criança, e vai ser retomado em todos os livros que ele foi trabalhar durante a vida adulta. Ele levanta algumas questões que o preconceito ele não existe só no Sul, ele não partia só do Sul, e como eu disse em Deadwood Dick, isso aqui mostra um pouco, ele vinha também do norte. O norte, se não queria escravos, ele tratava os negros como seres inferiores, que nem poderiam participar da guerra de liberdade dos próprios negros, porque eles não tinham capacidade para tal ato. Fala sobre os indígenas de uma forma um pouco mais afastada, já que o foco são mais essa relação dos negros com os brancos, mas os indígenas também sofrem preconceito. A reação agressiva que os povos indígenas têm contra os colonizadores, ela não vem de graça, ela vem justamente até como vingança por tudo que eles vêm sofrendo, mortes, massacres e destituição de suas terras. É um quadrinho politicamente muito interessante, que trabalha o texto de uma forma leve, mas bastante incisiva nas suas afirmações, e ainda consegue ser uma ótima história de ação, com uma sequência muito legal. Acho que um terço da revista é uma sequência de um cerco que uma tribo indígena faz no destacamento do exército que o protagonista, que o Dick, está liderando, basicamente. E aí ele, junto com os amigos dele, tem que tentar sobreviver a esse cerco. E é uma sequência bem legal, uma sequência de ação, onde você vê o crescimento dos personagens e a derrota de alguns deles, de uma forma bem
bem divertida, bem legal. Gostei bastante de Deadwood Dick, não vejo a hora de ver as próximas edições, né? O volume 2 e 3. Quem quiser ler só esse primeiro volume, ele se encerra de uma forma bem satisfatória, como se terminasse aqui a história, não tivesse outros contos para se desenvolver o personagem. Então vocês podem terminar nesse primeiro volume, quanto continuar nos próximos dois volumes que devem ser lançados ano que vem, provavelmente. A Panini, ela começou a lançar essas séries da Bonelli, Deadwood Dick e Mr. No Revolution. Já fiz um filme, um já fiz um vídeo sobre Mr. No Revolution com a versão italiana. Então, eu vou estar no descritivo ou naqueles próximos vídeos que vão aparecer nos quadradinhos aqui do lado. Então, assistam os dois vídeos, esse do Deadwood, vocês já estão assistindo, assistam o vídeo do Mr. No e comprem. São duas histórias bem legais, bem interessantes e que vai mudar um pouco essa, para quem só lê super-herói, vai ter uma entrada em uma outra tipo de narrativa, uma narrativa muito mais voltada para gênero, né? Gêneros narrativos como o Western, ou o Mr. No ele é mais um quadrinho de guerra. Eu falo melhor no vídeo do Mr. No, e vale a pena ir atrás. Fora Deadwood Dick e Mr. No Revolution, a Panini ainda vai trazer um encadernado com uma história sobre um samurai. É um encadernado um pouco maior, de mais de 250 páginas, que na Itália foi publicada em dois volumes diferentes, numa série de graphic novels mensais que é chamado Le Historie. E também a Panini, inclusive, já publicou A Face Oculta no formato italiano, que conta sobre a guerra da Itália contra a Etiópia no final do século XIX, que também vale a pena ir atrás. Todos esses quadrinhos, eles estão de fácil acesso tanto na loja da Panini, como livrarias especializadas, como na Amazon. E como eu tenho o link da Amazon, se vocês quiserem ajudar o canal, clique no link da Amazon, compre por esse link, tenta comprar em promoção. Eu sei que Deadwood Dick e Mr. No Revolution, eles estavam até por R$ 38. Agora que acabou de ser. Estava no pré-lançamento, agora no lançamento deve ter aumentado o preço, mas deixa eles no carrinho que uma hora vai baixar o preço e vale a pena comprar. Se vocês tiverem pressa, comprem mesmo assim, porque não está num valor tão absurdo, principalmente comparando com outras revistas que a própria Panini lança. Ele tem um formato diferenciado, com uma história muito bacana, que a gente precisa apostar nessa nova linha que a Panini talvez queira começar a investir. E se ela conseguir vender esses quadrinhos, ela vai trazer mais e mais títulos. Isso só contribui para nós, como leitores, que queremos leituras de qualidade. Então é isso, curta o vídeo, assina o canal, compartilhe o vídeo, me siga no Instagram, no @prestogaudio, me siga no Chapéu do Presto, lá no Facebook, comentem se vocês já leram Deadwood Dick, se leram Mr. No, se vocês gostam da editora Sérgio Bonelli ou não, se vocês conhecem ou não. A gente conversa os comentários e até mais, e bons quadrinhos.